Thank you.
Então, por padrão, já avisar com uma mesa com faixa etária de mais de 18 anos. Então, Vai ter coisa de quem adulto. tiver vídeos com assuntos sensíveis, não assistir a live, assistir outras mesas mais leves, como Pathfinder. Sim. Essa E mesa vai só ter tenho chorando convenhamos, no no canal meu por enquanto, pesado. E convenhamos, teve mais mortes do que qualquer outra mesa de Mundo das Trevas que a gente jogou, né? Caso vocês estejam vendo essa mesa aqui, vai ter coisa séria, a gente vai estar pagando um boleto nela, trocando resistência do chuveiro. Então, por favor. Declarando imposto de renda. Outra coisa também é que normalmente perguntam que sistema a gente está usando e está escrito ali o logo do Lobisomem Apocalipse. Porém, para os fãs de plantão, caso venham aparecer por aqui, a gente está usando regras da casa para adaptar boa parte do que é o V5 para edições de 20 anos. Então, não se assustem caso vejam coisas estranhas. Processo excessivo. É a gente que vai ficar mais assustado, na verdade, se aparecer alguém perguntando, né? Ah, mas já apareceu. Ah, eu não lembro disso, na moral. Então, bora começar nossa mesa. E bom, para iniciar, a gente vai estar jogando na Cidade do Cabo, nossa segunda mesa na África. Primeiro foi qual foi a primeira? Agora a A gente primeira já tá. foi Múmia em Alexandria. Só que agora a gente tá do outro lado da continente, né? Não tem como nosso personagem Exatamente. encontrar esse Bom, personagem. basicamente então, vocês podem ter chegado a essa cidade até 6 meses. Na verdade, vocês têm ter chegado a 6 meses atrás, no mínimo. Mas vocês podem estar na cidade há mais tempo. Mas, basicamente, vocês, assim que chegaram na Cidade do Cabo, já perceberam que a Umbra não existe aqui. Mesmo que vocês não tenham acesso à Umbra tão facilmente igual os Garou, vocês perceberam que não existe espíritos rondando a cidade. Outra coisa importante também é que vocês perceberam que, além de não existir espírito, não existe nada sobrenatural na cidade. Não existem vampiros, não existem magos, não existem nem mesmo outros metamorfos por aqui. Caso vocês tenham nascido aqui, provavelmente vocês foram abandonados e foram deixados para trás como o último da espécie. Mas, basicamente, a única fonte de sobrenatural na cidade é o laboratório de estudos biológicos. Fica ali em uma área mais nobre da cidade. E é um prédio que, pela fachada, parece ser um centro de pesquisas, farmacêutico, talvez. São um complexo de prédios, mas vocês sabem que abaixo da superfície tem coisas muito piores por. Então, para a gente começar, eu vou pedir a apresentação dos personagens e como vocês chegaram na cidade. Porque assim que. E também como o que vocês foram fazer no tal bar onde vocês se reuniram pela primeira vez. E aí a gente vai começar a narrar a partir de uma cena, com vocês já como grupo, entre aspas. Então vamos começar pelo Akin. Opa. Bom, o Akin, ele chegou nessa cidade porque estava cuidando da sua reserva, a sua reserva florestal, uma reserva que ele cuida quando um espírito veio, abordou ele e pediu para que ele fosse investigar a cidade do Cabo. Aí ele veio para cá. Descreva a aparência do seu Tem que personagem escrever. Tem que escrever. e Ah, o Akin também é. o que ele foi fazer no bar.
Bom, o Akin, ele é um homem negro. É, ele tem, acho que, 1,90. Acho que 1,70, assim. Careca. Ele tem uma barba meio rala, assim. Usa roupa normal, uma calça jeans, um sapatênis. Uma camiseta branca de alguma coisa. E ele foi no bar tomar cachaça, né? Só isso. Uma biritinha, com uma amendoim. Você veio numa missão. Não, não. E aí, no meio da missão, você bebeu cachaça. Ele acabou de ganhar o defeito vício, sem fazer nada pra isso. Eu parei, não. Eu vou... Ele foi no bar pra comer alguma coisa. É isso. Foi no bar pra comer alguma coisa. Comer alguém, dependendo, né, Joaquim? É. Beleza. Não, porque era pra ser uma coisa mais importante, que o espírito mandou ir pra lá. Seria melhor. Bom, cada um tem seus motivos, né, pra estar lá. E se você foi só pra comer uma carne, porque se eu não me engano, você tem estritamente carnívoro, né? Sim. Então aí vai de você. Se você for lá só pra comer alguma coisinha. É uma coincidência que acabou acontecendo no caso. Pode ser. É que eu não vejo, tipo, nenhum motivo. Ah, eu acho muito tosco com. Tipo, mandar você. Mas tudo bem. Vai ser isso. Foi lá. O Arus, agora. Me descreva o seu personagem. O porquê ele veio pra cidade. E como ele foi parar no bar. Bom, meu personagem, né? Como você mesmo já falou, meu nome é Arus. Tenho 34 anos. Tenho um cabelo castanho claro, os olhos também castanhos, mais ali puxada por conta da minha tribo. E eu cheguei nessa cidade, né? Cheguei nessa localização porque eu sigo meus estudos medicinais, por assim dizer. Onde meu intuito é encontrar formas alternativas e corretas de tratar enfermidades e ajudar aqueles sobrenaturais, aqueles metamorfos que não podem ser ajudados. E como sou desse setor, dessa área, eu ouvi rumores de um certo centro de estudos biológicos que ia contra tudo aquilo que eu defendia. E eu não achei isso nem um pouco certo, não achei isso nem um pouco legal, e eu queria, primeiramente, entender um pouco mais sobre aquilo, né, sobre esse lugar, queria entender, ou melhor, queria descobrir o que eles estavam fazendo lá de fato. Então eu fui nessa cidade para buscar mais informações e quem sabe eu consegui acabar com aquilo de uma vez por todas. E ao chegar no local, eu fiquei sabendo desse bar, que era um bar tecnicamente popular, popular na localidade, e fui lá atrás de mais informações sobre este local, sobre este centro de estudos biológicos que eu quero... derrubar, por assim dizer. É isso. Beleza. Hathor, agora, diga, escreva seu personagem, porque ele veio pra cidade e como ele foi parar no bar. Só um momento. Se a Ana estiver falando, pede pra ela desmutar o dela aí. O Discord dela travou e não tá deixando desmutar. Pra variar. Alguém sempre tem que ter um problema com o Discord, né? Na moral, que ódio.
A gente tá vendo aqui se consegue arrumar, então vai pro Kaiser. É assim que falam, né? Mais um Kaiser. Kaiser. Ok, descreva seu personagem, o que ele tá fazendo na cidade, como ele foi parar no bar. O Kaiser, ele mora na cidade, ele nasceu e foi criado na cidade. Ele foi abandonado pela resto da família dele, mas ele ficou porque ele reivindicou a cidade como dele, já que ele é um Simba. Então, ele manda, para ele, pelo menos, ele manda nessa cidade. Em questão de dos Bastet, pelo menos. Apesar de ele ser africano, ele tem várias características europeias. Ele tem a pele mais clara, cabelo escuro, sempre bem penteado, uma barba cheia, escura também, que ele cuida com muito empenho. Ele é um motoqueiro e ele tem um bar. Pode ser nesse bar que a gente se encontrou? Alô? Pode ser, vai. Vai dar bosta, mas vambora, né? E ele tem um bar de motoqueiros Você e, acabou de perder esse coincidentemente, bar. vai dar bosta de qualquer jeito, vambora, né? Então é isso aí. Rator, então, agora? Alô? Tá funcionando? Ok. O meu personagem, o Hathor, ele é um capitão, né, do exército egípcio. E ele foi para a cidade em nome da tribo dele, porque um dos. Um dos anciões dele pediu para que ele investigasse, o que acontece. Numa das minhas empreitadas no exército, eu achei alguns documentos falando sobre os experimentos. Falando sobre os experimentos que estava tendo nessa indústria. Que foi? Ué? Parece que o Discord não gosta da Ana. Só um momento. Só um momentinho. Mas já tá funcionando? Alô? Ok, voltando, porque eu estava com problemas técnicos. Bom, como eu disse, eu estava numa missão no exército egípcio. Quando eu descobri os documentos da indústria e farmacêutica, né, sobre esses experimentos que eles estavam fazendo, e eu levando aí para o meu ancião, ele pediu para mim ir imediatamente para o Cairo investigar sobre isso, e é por isso que eu vim até a cidade. De aparência, eu tenho 1,70 de altura. Normalmente eu estou quase sempre usando alguma coisa que lembre o uniforme. Pode ser que eu não esteja com o uniforme, mas normalmente a roupa é sempre um tom de bege caqui. E tenho um leve bigode e a minha pele é literalmente queimada do sol. Dá para ver os traços, como se eu tivesse passado muito tempo embaixo do sol e tivesse pegado um pouco de ensolaração. Os motivos de eu ir para o bar são que
Como eu tinha muitas informações sobre a indústria farmacêutica, alguém pediu para mim ir até lá para a gente trocar informações. Eu não sei quem é esse alguém ainda. Eu vou até lá e irei descobrir sobre isso. Viu? Eu falei que era um... Ok, bom, todo mundo apresentado, então. Assim que todos estão nesse bar, há 6 meses atrás, é sim um bar bem movimentado para a região. Não apenas o povo local vai aí, mas estrangeiros que estão passando pela cidade costumam ir nesse bar por ser perto da costa, é um local, um centro de turismo ali perto, e fica perto do Yacht Club também, que é um dos principais pontos da cidade do Cabo em si. Bom, não deu muito certo essa reunião. Vocês estavam ali, cada um com seu próprio motivo, e em certo ponto da noite, quando todos já estavam talvez pensando em ir embora, talvez o Rator não tenha achado o contato que ele queria, o Kaiser já estava se preparando para fechar o bar, o Adus não encontrou nada interessante, e aqui já tinha comido a carne que ele queria. Acabei com o estoque dele. As pessoas começam a gritar do lado de fora. A multidão começa a esvaziar o bar, as pessoas que estão lá dentro começam a ficar confusas, perguntando o que está acontecendo. E vocês ouvem tiros, muitos tiros de metralhadoras. Isso não é normal de se acontecer para quem já está na cidade há pelo menos aí há uns 6 meses. E para quem já vive aqui, sabe que isso não é um negócio normal de se acontecer. Porém, está acontecendo. E é quando esses tiros começam a se aproximar da parte interna do bar que as pessoas esvaziam completamente, só ficam vocês lá dentro e mais alguns reféns. E tem uma luta muito pesada ali. O bar é praticamente destruído. Então, sim, Kaiser, o seu bar até hoje está sendo ali reconstruído. Você já consegue abrir a parte dele. Sem problemas. É que nem o que a Luca do Tapa. Uma parte dele você consegue já colocar para funcionar, porém a maioria dele ali está bem detonada. Quem que entrou aí? São pessoas normais? Tem que lidar com isso, obviamente, depois. São pessoas normais? Não, que entram, né? São pessoas com coletes Kevlar, capacetes com visão infravermelho, e não eram AK-47, né, que é uma arma fácil de se encontrar entre bandidos ali na região. Eram M16, armas importadas da Europa. Por que que eles entraram no meu bar? Só que acontece é que eles entraram atirando no seu bar. Você não conseguiu entender o que que eles estavam fazendo, porque eles estavam fazendo aquilo. Tem alguma chance de eu ter descido a porrada em pelo menos um deles? Sim, vocês podem ter batido no... nos caras, mas claro que com M16 eles são muito mais potentes. Até que em um momento eu posso esquivar de bala. Esqueceu, Thiago? Em um momento vocês veem um homem se juntando ao lado de vocês e atingindo eles com uma pistola, só que essa pistola perfurada. Então, alô? Assim que essa luta termina e que ele Thiago. Sabe o que vocês vieram fazer aqui. Tá travando um pouco. Tá travando bastante mesmo. Eu que tô cortando muito? Não, pra todo mundo. Ele não era o seu informante. Peraí, só recapitulando. Um outro homem que tava ali no bar também começou a atirar de volta. Aí a arma dele fazia o quê? Um homem apareceu do nada ali.
Ele aconteceu do nada e a arma dele perfurava os coletes Kevlar. Só pro newbie aqui, o que é um colete Kevlar? É o colete feito de bala. Armadura do Batman. É pra se proteger de balas. Ah. É, tipo, tu não vai se perfurar, né? Todos os caras morreram? Todos morreram, sem exceção. E o espírito, então, explicou que ele é o espírito da Cidade do Cabo. E a partir daí, ele oferece essa oportunidade de vocês fazerem esse assalto a esse laboratório. Porque ele sabe que alguma coisa tá lá embaixo. E aquela coisa tá trancando a umbra da cidade. Show de bola, vambora, né? Houve muitos feridos além dos caras que entraram atirando? Sim, humanos se feriram. A polícia foi lá, tentou entender a situação. E demorou bastante para a polícia sair da cola do Kaiser. Por isso vocês demoraram 6 meses. A linha também reuniu os materiais. Mas todo esse processo aí de tentar entender por que eles foram no bar, atiraram em vocês, o que estavam fazendo lá, lidar com a cena do crime, entender o que era aquilo. Então o Kaiser ficou um tempinho ali tendo que lidar com uma burocracia bem pesada. E o restante de vocês podem ter ido atrás de armas, veículos ou outros tipos de coisas. Ah, Thiago, eu vi esse cara aparecendo do nada e atirando nos caras de clérigo. Todos vocês viram, porque ele foi um exímio atirador. Eu acho que o Victor não terminou a frase. É, uma pergunta, tipo, ele parou um tempo lá com a gente ou ele foi embora depois disso? Sim, ele desapareceu. Sim, ele ficou com vocês durante uns 6 meses. Ele era o espírito, né? Não, no momento ele deu o tiro, a gente teve tempo pra conversar com ele rapidão ou ele só desapareceu? Sim, vocês tiveram tempo pra conversar com ele. Ele explicou tudo porque ele tá fazendo aquilo, quem que era aquelas pessoas, e vocês acabam sabendo que esses soldados são caçadores. Sim, eles foram atrás do Kaiser porque eles já estavam de olho de que existia uma atividade sobrenatural ali. Ele explicou que o contato do Hathor nada mais era do que um caçador, uma armadilha. E os outros dois acabaram caindo meio que por coincidência nesse ambiente. Mas o plano deles era eliminar todos vocês de uma vez só, porque eles não aceitam nenhum ser sobrenatural na cidade. Uma pergunta, ele pode ter sido o espírito que mandou outro espírito conversar comigo? Ele pode ser o cara que me trouxe pra cá? Falou com outro espírito pra ele me chamar? Talvez, pode ser que sim. Eu perguntei isso pra ele, se foi ele que mandou outro espírito falar comigo. Pois que beleza. Mais alguém? Não, é só isso mesmo. Não, acho que... Eu queria saber só quem eram os caras, já sei quem que eram. Uhum. Sim, você tem noção total de que eles são tipo a guarda desse local. Entendi. A gente consegue descobrir se eles têm algum tipo de... Como eu posso dizer? Poder sobrenatural? Não, sei lá, um tipo de radar que mede a intensidade de energia sobrenatural ou do sobrenatural. Eles têm esse tipo de ferramenta? A gente sabe disso? Bom, agora a gente vai entrar na área do que vocês fizeram durante os 6 meses. Porque o que o Espírito Cidade, né, ou Cidade do Cabo, que vocês podem chamar ele de Cabo, caso vocês queiram. Como? Pode chamar ele de Caco. De Cabo. Pode chamar ele de Caco. Caco. Mas que Cabo que é? É o Cabo A? É o...
Esses bom, dois jogando junto não dá certo, então, não, o que ele vai fazer bom, o que o espírito vai fazer é conseguir algumas informações mais obscuras sobre o local. Ele conseguiu a planta para vocês e sim, conseguiu algumas rotas interessantes. Porém, ele não pode fazer tudo por vocês. Então, vou pedir o que cada um fez nesses 6 meses. Pode nesses ser qualquer coisa. Nesses meses. Cursos, porém, eu vou jogar, vocês vão ter que jogar um teste para ver o quão bem vocês vão se sair nisso. Nesses 6 meses, eu fiquei investigando sobre eles, assim, sobre qual é a força de ataque deles, como funciona a segurança do local, essas coisas assim. E também, tipo, investigar esses okay, caras que eles mandam pra caçar a gente. Você mais a parte militar. Sim. Ok. Bom, a gente vai colocar um pouquinho mais de diversidade nos nossos testes a partir dessa mesa. Onde vocês vão poder jogar, por exemplo, armas de fogo com inteligência pra saber, por exemplo, de onde vem uma arma. Ou seja... Uhum. As habilidades vão ter muito mais abrangência para se usar. Isso aí, está pensando você depois que você jogou um dive para saber sobre cara. Deixa eu abrir uma ficha para ver. Eu posso jogar um teste para saber sobre a parte militar dele? Calma aí, eu vou ver o que você vai jogar. Tá bom. Eu tô fudido. Deixa eu ver quanto eu tenho de arma de fogo. Nossa, fodeu. Zero. Mãe. Zero. Irmão, eu sou o espadachim dos tempos modernos. Irmão. Bom, você mete uma como pistola você tá pesquisando na minha frente, algo tipo poderio deles, eu pedi um teste de manha mais inteligência. Deixa eu ver aqui. Manha seria o que mesmo? Streetwise? Subterfuge? Ele Streetwise. Puta que pariu. Deixa eu dar uma olhada aqui rapidão. Eu tenho 0 de Streetwise. Tenho 2 de inteligência. Vocês ligam se eu pegar um dado de aba agora? Sim. Tá maluco, mano? Acabou de começar a mesa. Mas pensa... Ah, mano... Mano, eu tenho só 2 de inteligência. E daí? Caralho, burrão. Joga 2 dados mesmo, ué. Burrão, mano. Não, é porque... E se eu conseguir mais informação? Dado, a esquema, o dado de água era questão de vida ou morte. Agora, Mas pensa comigo, se eu deixa eu... uma ideia de que quanto pior você for nesse teste, menos informações vocês vão ter dessa parte. Okay. Então, por isso é que eu tô falando, deixa eu pegar 2 dados. Se eu for bem com 4 dados, a gente vai ter mais informação. A gente vai ter muita informação. Você ia pegar 1 dado, já aumentou pra 2 agora. Então, pensa. Acho que vai dar bosta. Caralho. Bom, ó, quem vota pra eu poder pegar? Digita 1 no chat. Quem não quer que eu pegue, digite 2. Tá, eu só vou falar que eu acho que vai dar bosta. Mas se você quiser pegar, fazer o quê, né? Peraí que eu tô só um pouquinho perdido onde que vai rolar essas coisas. Ah, tá, é aqui, beleza. No chat de tá jogo, bom. O teste a gente faz /M, espaço tá, número de dados que você rola. Ó, tá, eu vou jogar 4 dados, tá bom? Eu tenho 2 de inteligência mais 2 do diabo. Meu Se bem Deus. Que 3 okay, é melhor. Se eu pegar 2, então deixa anotar aqui. Não, calma, tô pensando numa coisa. Eu acho que 3 é melhor que 2. Bêbado. Por que que eu não, sou bêbado? Eu vou pegar 3, foda-se. Você não pega 5 de uma vez? Já tá mandando a caralho. Tá bom, vamos pegar 5, foda-se. Não, cinco, porra. Não, mentira, cara, calma. Tô zoando, é 3. Meu Deus do céu. 3, 4, 5, 5. Que caos. É da bosta. Ok, pode jogar. Ah lá. Nossa, força de vontade. Ok, força de vontade. Meu Deus. Ufa! Pronto. Falei que ia dar bosta. Ninguém me escuta nessa merda. 4 sucessos, cara. Cara. Mano.
Era pra ser o assassino estratégico, cara. Eu tenho dois. É, seguinte, você com 4 sucessos consegue muita coisa. Você consegue dizer que a parte superior, os guardas, são apenas uma força ali terceirizada de uma agência de seguranças. Ou seja, eles não são muita coisa. Estão ali, tipo, com algumas arminhas. Eles têm lanternas e um cacetete, é o máximo. Eles não são nada para vocês. Porém, você sabe dizer que eles também não sabem o que tem nesse laboratório, com certeza. Eles estão ali só trabalhando para defender a parte pública desse local. Sim. Ou seja, o ideal seria vocês não matarem eles. Tudo bem. Uma pergunta, o Dom Umbelli, mas que é o você que eu... acabou vendo sim que dentro desse ambiente toda terça entra um caminhão militar. Ou seja, toda terça você viu passando o caminhão militar cheio de pessoas e caixas. Sim. Por esse caminhão entra dentro de um armazém, fica lá até tipo umas 9 horas da noite e depois sai de volta até a próxima terça. Então, sabe que tem uma alimentação de recursos pesados, porém não é pro pessoal de cima. Pro pessoal de baixo. Seria mais ou menos essa limitação de recurso. Talvez. Suponho esse caminhão, tipo, são pessoas tipo indo e saindo? Tipo assim? Pra eu poder anotar? Alguma coisa assim? Como assim? Tipo, que eles trocam de guarda na terça. Tipo, ah, tem os guarda que fica e depois da terça eles trocam, assim, vão descansados e vêm os novos. A rotina deles. É. Igual roda de... Isso. Você consegue sim dizer que... tem uma troca de turno, isso aí. A cada 2 semanas trocam-se os guardas que estão ali. Então, porém, você não sabe quem são esses guardas. Sim, e uma pergunta. Toda essa troca sempre acontece na... Uma pergunta. Acontece quando? Essa troca sempre acontece numa terça? Sim, porque eles só vão lá terça. Tudo bem, então posso deduzir que tipo, esse é o dia mais propenso pra gente atacar o local, caso a gente queira saber alguma coisa. Talvez sim, é uma possibilidade. Tudo bem. E em questão, tipo, de o que eu descobri mais que isso? Do caminhão, dos guardas lá de cima, da limitação de recursos, o que mais eu descobri? Bom, você sabe dizer que os guardas de cima, eles realmente são pessoal treinado minimamente em defesa, eles estão ali só para garantir uma segurança mínima até a polícia chegar, caso dê algum problema. O caminhão, ele é um caminhão muito específico, ele não tem nenhum tipo de logo e a placa muda toda semana. Porém, parece que o caminhão não muda toda semana, parece que é sempre o mesmo caminhão. Os guardas dentro do caminhão normalmente chegam 2 na cabine da frente e 6 na cabine de trás. Porém, apenas os que estão na cabine da frente acabam saindo para fora. Os 6 que ficam atrás não saem, pelo menos não através do caminhão. Compreendo. Entendi. Então, basicamente é isso. Você consegue dizer isso aí. Eu poderia supor que, tipo, os que ficam, tipo, atrás, eles estão lá só pra escutar esses 2 da frente, ou então esses... Não, porque, tipo, eu... Entendi. Quando eu descobri isso, eu fui e eu falei tudo que eu descobri pro pessoal do grupo. A rotina? Ok, é bom. Você descobriu isso através dos 6 meses que você ficou observando eles, né? Ou seja, não foi só, tipo, uma semana. Você ficou ali 6 meses estudando isso. Sim, 6 meses. Beleza. O Arus, o que você ficou fazendo, então, durante esses 6 meses?
É, como eu não sabia o que você ia aceitar, pensei em duas possibilidades. É, uma delas foi eu tentar, como é, eu sou dessa área da saúde, meio que da ciência, assim e tal, é, eu tentaria me infiltrar meio que como um estagiário para tentar obter algum tipo de informação no sentido do tipo assim, é, quais são os tipos de equipamentos, os tipos de medicamentos, os tipos de substâncias que eles usam para deduzir é, o que eles possam estar fazendo ali dentro. Entendeu? Ok, e a outra? A outra era só a parte de tentar descobrir mesmo sem a parte de entrar com, de tentar me infiltrar como estagiário, mas tentar descobrir de alguma forma é, aquelas coisas, as substâncias, medicamentos, equipamentos que eles usam. É que lá dentro ia ser mais fácil. Você pode tentar se infiltrar. Tá. Vai ser um teste de... Você pode escolher entre a abordagem que você vai fazer, você pode jogar qualquer atributo social, carisma, manipulação ou aparência, dependendo da sua abordagem. E eu vou pedir um teste também de lábia, né? Qualquer atributo social com lábia. Qual que é lábia mesmo? É o subterfúgio. Ah, que legal, tem um... Tá... Tá, beleza. Então eu vou tentar usar a minha aparência. Eu vou chegar lá nos caras, né? Vou tentar me vestir bem, porque eu acho que eu não falei das minhas vestimentas, mas eu geralmente eu sempre uso algumas vestimentas mais tradicionalmente africanas, aquelas batas, aquelas calças mais largas e tal. Mas fui lá falar com ele, entrar em contato com eles, estava mais arrumado, parecendo de fato um cientista, um pesquisador e tal, e tentei passar para eles a impressão de que eu entendia bem. Cheguei lá para eles, falei assim, eu fiquei sabendo, não, pera, né, me apresentei, comecei a falar todas as minhas formações, né, muitas delas eu menti, mas comecei a falar que eu era formado em medicina, que eu fiz mestrado em medicina alternativa, comecei a explicar para eles toda a minha história, né, meus quase 20 anos de estudos, e falei que eu estava buscando oportunidades melhores, que vim para essa cidade, essa magnífica cidade, né, onde tinha essa empresa tão aclamada no, dentro do... do contexto médico-científico, e eu gostaria se eles poderiam me dar uma oportunidade para poder mostrar o meu valor, mostrar a minha, como posso dizer, fugiu a palavra, mas mostrar do que eu sou capaz para poder acrescentar o máximo que eu posso nesse grandioso país. 72, vote em mim, é isso. Tá, porra! Ok, joga pra mim aparência mais subterfúgio pra ver o quão bem você saiu nessa tarefa. Pega dado do diabo, tô zoando, pega não. eu, no caso, por exemplo, só pra eu me contextualizar, entendeu? Aparência eu tenho 3, subterfúgio eu tenho o lábio eu tenho 1, seriam 4 dados? Exatamente, 4 dados. Ah, tá. Beleza. Isso aí é uma falha crítica. Que merda. Com -2, ou seja, vai ser um resultado horrível. Você pode gastar força de vontade pra tentar rolar novamente. Isso, pelo amor de Deus. Eu vou usar minha força de vontade. Quanto de força de vontade que eu uso? É um só? Isso, só um ponto. Ah, tá. Só pra eu ir atualizando aqui.
Fiz bom discurso, porra. Alô? Foca na interpretação, Thiago. Ele fez uma interpretação muito boa. Não tô ouvindo, pensa Thiago. Nisso. Alô? Thiago, tá aí? Eu não tô ouvindo o Thiago. Ele tá falando? Olha, eu acho que o Thiago devia considerar todo o papo que ele mandou aqui na atuação, olha. Dados, RPG não é isso, né? Interpretação? Interpretação, vamos considerar isso. O que são apenas formas? É, então, não. Exatamente. Putz. É, mas tem que entender que, tipo, ele é uma pessoa... Quando você tem de... Por isso, Ana, por isso que eu nem tentei entrar como pesquisador. Eu tentei entrar como estagiário. É, tipo, o cara do café conhece todas as fofocas, vai dizer que não. É. Quando você tem essa fase, chegou lá pedindo pra tomar, pra servir o cafezinho, o cara pediu pra ele mostrar como faz o Alarcon, foi e derruba o café no cara. É. Ô, Alacor, quanto você tem, tipo, de ciência? De ciência tenho 2. E acadêmicos? 1. Mas é em botânica, não tem nada a ver. Peraí, qual que é o seu atributo de... Você medicina você tem quanto? 3. Ah. Você tá... Você é a média. Você entregou lá o currículo e falou, beleza, a gente vai chamar você. Fica tranquilo. A gente liga. Gente, ainda bem que foi de. Mano, se fosse falha crítica no... na força de vontade, fudeu, velho. Caraca, mano. Foda demais, mano. Mano, a gente começou bem hoje. Não, eu tô começando a ficar nervoso. É. Thiago trabalha assim. Os caras descobriram tudo sobre mim, já sabem que eu sou, já sabem o que eu sou, já me raptaram, já. Primeira mesa, primeira. Uma pergunta, seus poderes são todos de suporte, né? Você não tem poder pra fugir, não, né? Cara, alô? até tenho, mas tipo. Thiago? Alô? Alô? Eu ouvi ele por um momento. Eu ouvi também. Eu também. Você tem quantos poderes? Ah, de... é o fone. Cara, eu tenho um poder que eu consigo. Eu tenho um poder de super pulo. Um poder também que eu consigo meio que, tipo, se alguém me segurar com força ou me agarrar, eu consigo meio que quebrar meus ossos, assim, meio que escapar deles. É. E eu tenho um. Acho que é um tipo de. De. Como que fala? Uma ilusão que eu coloco uma imagem de um espírito bem grande na minha frente, assim. Eu acho que isso eu não entendi muito, muito mal, é isso. Aí, tipo, eu coloco essa ilusão e... Meio que sai correndo, sabe? Acho que fica bom. Legal. Sim, acho que eu tenho escape. É, você tem um escape. Aí resta é tudo, tipo, curar doença. É, curar doença... Tem um aqui que eu peguei que era de... Não sei se vai ser útil, mas é eu consigo prender espíritos. Ah, eu acho que nessa mesa não vai ser útil, não. É, mas eu coloquei. Ah. Thiago? Tu quer falar? Alô? É. A gente wait. Nem tô nervoso. E é que tá com pressa, não, né? Não. Imagina. Cara, é. Ainda bem que tem força de vontade pra gastar, tá ligado? Se fosse, tipo, numa mesa antiga, a gente não ia poder gastar força de vontade pra rolar. Eu podia. Alô? Alô? Ah, agora sim. Agora sim. De novo, ouvi ele por um momento, mas não sei se continuou. É. Seguinte. Estão ouvindo bem? Sim. Ok. Então, o que aconteceu? Bom, você tirou uma falha.
Então, você deu todo esse discurso, foi na entrevista. Chegou aí na entrevista, só que alguma coisa em você, o pessoal fica meio tipo, isso aqui é meio cara tá estranho, falando né? Eles verificaram seus vários e vários diplomas e verificaram que nem todos realmente valiam a pena, assim, ou eram realmente verdadeiros. Putz, tá vendo nos currículos. Era demais pro cara. Ficou meio que parecendo que era até muito bom pra ser só um estagiário. E, bom, acabou que você não conseguiu adentrar essa organização e durante 6 meses você tentou verificar mais coisas sobre eles, porém sempre sem sucesso. Eles são bem fechados os seus métodos que você tentou utilizar. E agora, Hathor, o que você fez? Tá, isso é basicamente 2 testes. Pra você conseguir saber que armas eles usam, eu pedi um teste de inteligência mais armas de fogo. Eu vou pedir que então você role o seu nível de ancestral. Ok, você tem mais 3 dados para jogar no seu teste. Com 5 sucessos, você consegue dizer que não, as armas não estão vindo do Egito ou do Irã. Elas estão vindo da Rússia. Você consegue dizer que as armas estão vindo da Rússia, na parte russa que fica na Europa. E basicamente, elas vêm a cada 2 meses para cá. Ou seja, já foram 3 carregamentos. Você sabe que eles têm equipamento pesado e de ponta. M16, que são o padrão deles. Revólveres Glock. E você consegue também saber que depois do incidente, eles estão começando a importar balas de prata.
e bazucas. Mas que maravilha! Bazucas! Deu! Não bastava eu ser demitido antes de entrar lá, eu ainda vou ser explodido. Ela de novo, bom, ela falta. Além disso, você consegue dizer que é uma coisa bem por baixo mesmo. Foi difícil você encontrar registros disso. O seu ancião teve que fazer alguns favores serem gastos nisso. E você vai estar devendo alguma coisa para ele. Ele espera que você seja bem sucedido nessa missão agora. Porque realmente custou caro essa informação que ele conseguiu. Basicamente, você tem todo um registro do quantas armas vieram, por onde elas passaram e quando elas chegaram aqui. Basicamente, todos os soldados vão ter M16. São, ao todo, 10 bazucas. Elas foram posicionadas todas em salas específicas e amplas. E eles têm, no mínimo, eles têm 3 pentes. A cada 3 pentes que ele tem, um é de prata. Quanto que isso dá de dano? A gente pode desistir? Tem essa opção? Tem como a gente jogar uma bomba lá e ir embora? Eu posso voltar a cuidar das minhas ervas, mano. Minha samambaia tá morrendo lá em casa. Caramba. Ai, Deus. Ô, Thiago, viste essa informação de quando passar a dano, eu vou explicar. Além disso, você também queria comprar algumas armas, né? Pra vocês. E pra isso eu vou pedir um teste de manipulação. Mais manha. Dela ou de todo mundo? Gente, toda essa informação vem a pergunta: o que caralhos tem lá embaixo? Os caras tá com bala de prata, bazuca lá. Mano, certamente o Santo Graal. Mano, acho que são os Illuminati, alguma coisa assim, entendeu? Nova Ordem Mundial, sim. Com certeza eles estão com algum demônio preso lá, entendeu? Ah, não, mano. Você não tá querendo gastar força de vontade, né? A gente vai entrar com paus e pedras, mano. Nossa. Gasta força de vontade aí, Ana. Rola de novo. Ô, Ana, pelo amor de Deus, Ana. Ah. O que eu vou pedir agora é que vocês declarem que armas vocês têm. Caso vocês tenham recursos, vocês estão limitados a armas bem exclusivas, tá? São armas tipo revólveres de autodefesa. Não é nada padrão militar que nem eles têm. É coisa de, tipo, tiro pra incapacitar eles. Eu nem tenho firearms na ficha. Eu nem tenho firearms na ficha. Ai, caralho. Outro, eu sou pacifista, mentira.
Bom, não machuco. Eu fiz um juramento perante ao código de medicina. Eu não posso usar minhas habilidades para ferir ou machucar ninguém. Ok, Zé, pelo amor de Deus. Pega umas armas pra gente. Você, o motoqueiro sempre tem arma escondida. Eu tenho dois de recursos, mas o Kaiser não usa armas de fogo. Ele tem umas armas... Cara, eu tenho três de recursos, mas assim, eu posso comprar e oferecer pra alguém. Mano, eu tenho literalmente melee 4 com lâmina. Você acha que eu vou usar uma arma de fogo? Entendi. Todo mundo vai entrar lá sem arma nenhuma. É, uma lança, umas facas, é o que a gente tem, né? Nisso aí também entram armas brancas, tá? Então, ou seja, vocês também têm que comprar suas armas brancas. O Kaiser luta com lanças. O Kaiser luta com lanças. Esse é o esquema dele. Então, quem tanto vai comprar armas pra mim? Armas brancas ou de fogo? Você vai gastar os pontos de recurso? Sim, claro. Eu vou pegar um ponto por arma? Alô? Thiago? Ele tá... São uma arma, um ponto de recursos. Eu vou pegar duas lanças. Então, o Kaiser tem duas lanças. Ué? Eu arremesso a primeira e tem a segunda pra lutar. Ô, Thiago, granada não se encaixa nesse contexto? Vou levar granada pra debaixo da terra. Não, sério. Granada, sim. O maluco tá levando bazuca pra baixo da terra? Então, não. Eu poderia ter duas flashbang? Só. Recursos, ele só vai dar acesso pra vocês a armas simples. Ou seja, você não pode pegar granadas, não pode pegar rifles de caça, não pode pegar metralhadoras. Apenas... pistolas ou facas normais. Eu posso não, um colete e um colete. Eu posso pegar um arco. Só um momento também, é que eu tô usando o áudio do telefone, então vai ter um tempinho antes de eu poder responder vocês, que eu vou estar colocando o celular no ouvido para ouvir. Então talvez eu perca o começo da pergunta. Mas não, você não pode pegar colete com recursos. E arco e flecha? Acho que a gente tá na merda. É, a gente tá. Ana, o seu personagem ele é muito autoconfiante, né? Autoconfiança, hein? Uma pergunta, Ana, você tem, tipo, aquela qualidade de que tem caçador, aquela qualidade de você ter umas armas com você? Então vamos começar pelo Akin. Akin, você vai comprar alguma coisa? Eu não sei de nada, eu vou comprar uma pistola, são quantos recursos? Um ponto de recurso. Putz. Quanto custaria umas facas de arremesso? Um ponto de recurso. Um ponto de recurso. Nossa. Eu vou comprar uma faca, um ponto de recurso? Exatamente. Essa faca é uma faca guinzo? Ela corta tudo e todos? É uma faca padrão militar. Mas vou parar pra pensar assim, a minha glaive... Eu tenho uma ideia melhor. Como eu não sei o que escolher, eu vou auxiliar a pessoa que souber o que vai escolher. Ué. Não vou comprar ela, não. Ué. Não, beleza. Waro, você vai comprar alguma arma? Olha, eu acho que eu vou comprar...
Cara, eu acho que eu vou nadar. Né, vou mais ou menos na do Matheus, mas não vou comprar do Aslan. Do Matheus, não. Vou mais ou menos na do Kaiser. Vou comprar uma lança e a pistola mais. A pistola que tiver aí, entendeu? Pra casos urgentes, pra casos tipo. Putz, não tem como, vou ter que usar uma arma de fogo. Porque eu sou péssimo com arma de fogo, então eu vou na. Na verdade, eu sou péssimo com qualquer arma, mas pra eu pelo menos não entrar lá sem nada. Ok, então já anotei aqui. Agora, Rator, você tem um de recursos e um de arsenal. O que você vai pegar? Nossa! Que isso? Quanto você tem de armas de fogo, Ana? Ah, então tá bom. Especialidade. Ela tanca, ela vai na linha de frente. Uma pergunta: se juntar o meu recurso junto com o da Ana, dá pra comprar mais granada de. Você tá querendo muito. Tem nego que vai entrar com lance e você quer M16. Aqui é tribal. Eles estão com M16, a gente tem que ser o oposto. O oposto do M16 é AK-47, todo mundo sabe. E você também pega umas granadas de umas flashbang. Meu Deus. Vai dar merda, vai dar merda. Nossa. A gente vai ver quem é mais forte. Os homens da caverna, os guerreiros. Bom, então agora a gente começa a narrar, finalmente. Então já foi? Eu não pude verdade, fazer nada. Falta nesses meses aí, a sua parte dos 6 meses. O que você vai fazer? Você falou que o cara. Deu... Fazer, coitado. Você falou que o cara deu as plantas pra gente, né? Exatamente. Tá. Eu fiquei esses meses, além de estar reconstruindo meu bar, analisando as plantas e tentando encontrar qual que seria a melhor rota de entrada e de saída. Bolando uma estratégia, um plano para entrar e sair. Ok, eu vou pedir um teste de inteligência mais. Manha, ok. Eu tenho 4 dados. 2 sucessos, tá bom? Olha, com 2 sucessos, você consegue dizer que existe alguns pontos que vocês devem acessar. E esses pontos são muito específicos, estão praticamente na barriga desse local.
não tem como vocês passarem tão despercebidos ao ponto de, tipo, não ter risco nenhum. Tem um local, no entanto, que parece ser o mais fácil. Não tem tantos guardas ali, que é justamente o armazém. Quando não é terça-feira, não ficam tantos guardas rondando o local. E ali sim tem uma escada de acesso que leva para os andares inferiores. Porém, é claro, tem guardas, claro que não são muitos, porém é um local menos vigiado. Entre ter que lidar com uma rotina de frequência ali de 10 guardas em um mesmo local, em uma sala de experimentos que vocês não conhecem, não sabem qual é realmente a dimensão daquilo, e ter que enfrentar, tipo, 2 guardas no armazém, o armazém parece mais agradável, apesar desses guardas terem M16 nos seus equipamentos. E como... não, essa informação não foi passada ainda. Agora já sei. Droga. Não, você não sabe ainda sobre as balas de prata, então você só sabe que ele tem M16. Okay. Quanto dano um M16 dá? Muito. M16 dá mais 3 de dano. O suficiente. Meu Deus. Aí, quanto que a gente sofre de dano por prata também? É que a gente não consegue curar o dano de prata, esse é o ponto. Não. Eu não sei nem quanto tem de qualidade. Mano. Acho que é importante. É, tipo, não tô segurando até agora. Eu acho que pode ser útil. É, pode ser útil. Talvez. Cara. A gente tá na grade do lugar, tá ligado? Você sabe que o ideal teria sido você falar antes, porque a gente teria mais tempo pra se preparar contra a bala de prata do que você falar em cima da hora. A gente tá na grade do local. Não. Ele pega e fala, mano, ele tem bala de... Eu tô olhando pro meu braço, eu acabei de tomar um tiro de prata e ela fala, eu sabia que ele tinha bala de prata, tá? Quanto mais perto você falar, maior a chance de você causar pânico na equipe, viu? Sim. É, foi um pensamento meio burro. É. Mas, não, não é que nem D&D. Você, tipo, tem bom senso, você tem o seu ego. Você não é burra. Não, ela foi burra nessa parte. Tá, foi burra. Mas, foi tipo, burra. Você só é um pouco, você, tipo... Você, eu não sei como é que funciona esse negócio de atributo, mas eu acho que não é porque você... Ok. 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 Ok, eu vou traçar ali o que me parece ser a melhor rota de entrada e vou beleza. Pessoal, essa melhor rota de entrada parece ser entrar por esse armazém, certo? Uhum. É esse armazém que o caminhão entra? Exatamente. Exato. Você sabe que toda terça ele fica lotado, ou seja, na terça não seria o dia ideal pra vocês. O ideal é a gente fazer na quarta. No final de semana, né? É. Ô, Thiago. No domingo. Um dia que pelo menos a galera de fachada, né, tá de folga. Uma pergunta aqui, rapidão. É, eles não têm folga. Não, a segurança sim. Mas eles provavelmente, como eles têm essa empresa de fachada, eles devem ter uns cientistas de fachada fazendo porra nenhuma lá. E se essa galera tiver de folga no dia, acho que é mais fácil. Tá certo. Você tem razão. Minha sugestão é sábado ou domingo a gente fazer o nosso haste. Pode ser. Certo. Concordo. Não tem sal por aí não, né? Não tem o quê? Sal. O que eu ia falar? Daria pra deduzir quais são as salas que estão com bazuca e as que não estão? Acho que aquela tá, acho que não.
Ele já falou que só tem umas salas grandes, que é onde tá a bazuca. Entendi. Beleza. Então, acho que esse é o esquema, rapaziada. Invadir na surdina. Eu vou com o Kaiser. Aqui vamos, né? No último acerto. Ele fala. Se Kaiser falar, vamos pra cima, irei pra cima. Eu sou líder dessa porra aqui. Aí do nada, o personagem de dano vai falar, ah, legal, então, desse tem bala de prata, né? Esse tem bala de prata. Ah, legal. Eles falam isso, fala, quando ela fala que eles têm bala de prata, aí eu pego o meu fetiche de com Sand Silver pra levar junto. Caralho. É isso. Cara, eu levo meu fetiche pra todo lugar, entendeu? Então, eu levo o meu também. Porra. Alô? Estão ouvindo? Sim. Alô, alô. Caraca, alguém tá socando muito forte essa barra de espaço. É o Matheus. É a barra de espaço. Matheus, ele não tem dó do teclado dele. Mas eu nem tô teclando nada. Por que ele tá batendo no teclado? Você não tá perdendo uma barra de espaço aí? Não. Correria, correria. Ok, ok, ok. Vai. Inclusive, o bar é muito conhecido, não vale a pena. Eles vão saber. Não, mas é que ele foi destruído. Será que ele continua bombando? Ou tipo, a galera meio que. Que lugar é meio ruim. Mas o problema é que eles sabem desse lugar. Então eles possivelmente poderiam atacar de novo. A gente teria que ir pra um lugar mais escondido na surdina. Mas ele foi reconstruído com. Pensando em uma certa defesa. Coloquei uma porta mais pesada. Uns vidros blindados. É, o vidro blindado eu acho que vai é mais difícil de conseguir, né? Mas tá. Esse é o espírito. Tudo bem, então. Tudo bem. Ok. Vai ser no bar. Meu porão foi todo remodelado pra. É um bunker nuclear. Não, é um bunker nuclear, porra, mas. Tá legal. Completamente vedado a prova de som dentro do meu. Não, já tinha um porão. Eu só. Ah, mano, qual o problema? Não dá pra guardar não bater um porão, mas ué. Mas qual o problema é? Que é isso? Preconceito. Mas pensa assim. Eu sou um maluco que vira leão, mano. O que eu tenho de normal? Mas Thiago, pensa assim, que tipo, talvez esse porão seja um lugar onde ele guarda as bebidas. É, seja, tipo, ele, pô. A dispensa. Porão não, então. Meu segundo andar. Adega, a adega. É a adega. Meu bar, eu moro em cima dele, eu modifiquei a parte de cima. Uma sala lá, peguei um quarto lá e modifiquei ele. Ficou com os colchões. Pra gente fazer nossas reuniões. Entupi de caixa de ovo as paredes pra não balançar. Nossa. Tá bom. Pode ser, então. Quem começa? Eu olho sinceramente e falo pra ele, cabo, eu não fui contratado. E eu não tenho tantas informações quanto eu poderia lhe dar. Porém, eu sei que ele tem um sistema de RH muito bom. Não tenho nenhuma coisa pra você, cabo, me desculpa. Bom, cabo, o que eu pude descobrir é que, tipo... A empresa de fachada só tem insegurança. A parte de fachada da empresa só tem seguranças minimamente treinadas. Eles não são a melhor coisa do mundo, só são pessoas. É a segurança do shopping. Mas, tipo, realmente as pessoas que estão sendo. Que cuidam do lugar são bem treinadas.
terça, pelo que eu entendi, é o dia onde eles carregam os suprimentos, né, o dia que... Eu saberia, tipo, terça é o dia mais cheio? Por eu ver lá, ou não vejo... Porque pelo que eu entendi... Estão vendo? Thiago, pelo que eu entendi, a terça é o dia que tem mais segurança, né? Alô? Sim, era isso que o Thiago tinha falado. Terça é o dia que tem mais segurança. Mas eu descobri isso, eu poderia ter descoberto isso, ou só sei que tipo o caminhão... Você descobriu isso, Thiago já falou que você descobriu isso. Beleza, então. Terça é o dia onde tem o carregamento das coisas, talvez o troca de turno de soldados, por isso que fica mais cheio. E que é isso. E que eles eles são bem treinados e talvez... Tem uma certa a segurança de baixo é muito bem mais especializada. É. É isso. Eu observei as plantas e consegui deduzir qual seria a nossa melhor entrada. E se... Eu posso continuar falando, Thiago? Ou você... Cadê o Thiago? Ah, tá. Porque você então, tá caindo e voltando? Tá voltando, caindo, indo e voltando. Nossa melhor rota de entrada seria por esse armazém. A segurança é menor lá. Provavelmente, já que o Akin disse que a terça é o dia mais movimentado, talvez no final de semana seria o dia ideal pra gente invadir. Rator? Ana? Fala pro Cabo, Ana. Cabo está a falar. Fale com o Cabo. Eita. Pergunta pro Cabo. Cabo, você tá aí? Cabo. Alô. Ok. Não. Mano, a gente tá muito fodido. Uhum. A gente tá lascado. Então. A gente vai atacar o... Tipo, tem um maluco com uma metralhadora e uma faca. A gente vai de noite, a gente entra de noite, no domingo, ó, Hathor entra, que ele vira um gato, a forma de coisa dele é pequena. Tem é um que gato. Ter cuidado com esse à noite, porque na lua nova eu durmo. Putz. Acho que o Thiago não vai fazer isso se é uma nova, tá ligado? Olha, espera, eu tava pensando nisso agora, falei, cara, que hora que a gente... Nossa, a informação que a gente... eles estão recebendo armas russas da Rússia. Comento como isso é terrivelmente uma infração, já que a gente ajudou eles no tempo da União Soviética. E eles estão nos agradecendo dessa forma. E é isso. E sobre as balas de prata? Não vou falar sobre isso. Tá nas últimas duas semanas? Tá falando isso, Thiago? Tá no dia, né? A gente já tá fazendo uma reunião e eles estão falando isso. Eu tô perguntando se, tipo, é depois de muito tempo, tipo, nas duas últimas semanas que tá fazendo essa reunião final. Essa reunião está acontecendo duas semanas antes de vocês invadirem. Quanto tempo cortou pra mim? Duas semanas antes. Ah, tá. Então acho que você pode contar, Ana. Ela não vai contar. Eu olho assim pra eles, quase como... Alô? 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 Ela olha assim pra gente. Eu não escutei, dá pra repetir? Que eu não escutei a última parte. Repete pra mim. O quê? Acho que eles estão se conversando lá. Ah, tá. Tem que parar com isso aí. que segredinho que é esse? Mano. Ela não falou das M16 e das bazucas. Um momento. Vai falar agora, né? Thiago pediu um momento.
O cara vai buscar o iFood. De 4 a 5 momentos. Nossa, a gente tá muito fodido. Um cara... Bom, pelo menos eu sou quase invisível. Pra me pensar assim. Cara... Você me escolheu bem. Legal, cara. Eu tenho uma boa aparência. Cara, eu sou mesmo. É porque... Pelo que eu sei, tipo, eu tenho acho que é o Invisibility, o Night Passage, tipo, em lugares em que realmente eu ficar escondido, eu vou ficar escondido pra caralho. Você fica invisível no escuro? Sim. O meu passo não faz som? Então tá, de boas. Eu ando rápido pra caramba, então, tipo, mesmo se eu correr, eu vou estar correndo sem fazer nenhum som. Entendi. Você é realmente... Eu sou um assassino. Me chame de Ezio Auditore. Ezio não, deixa eu ver. Ah, não teve no Assassin's Creed na Atro. Eita, então, nós. Teve? Não, que eu saiba não. Então tá bom. Vamos ver como é que vai ser. Mas você causa muito dano jogando a lança nas pessoas? Aham. Você acha que você atravessaria a armadura deles? Talvez. É. Vamos fazer um teste? Cara, se eu arremessar a minha lança neles... Vamos fazer isso. Cara, vai... Que coisa... Nossa, o sucesso que tu gastou, meu Deus. Tá bom pra você? Tá bom, tá bom. Isso aí é na forma humana, né? É, na forma humana. E na forma de garou? Garou não, de gato gigante. É, aumenta um pouco, né? Entendi. É, ganhamos. Ai. Tá bom, né? Eficiente isso. É, tá, sim. Maravilha. Deixa eu ver. Deixa eu fazer uma rolagem de ataque aqui, rapidão. Tô contando que vocês que ataquem, gente, porque, assim... Não, você fica no, na cura. Na retaguarda, exatamente. Tu. 9, 10, 11... Eu fico na retaguarda, moleque. 11. É. Ah, não usei especialidade. É, tá ruim. Tá ruim ainda, bem que não foi teste de verdade. Exatamente. Um teste desse eu poderia perder a minha arma. Cara, um teste desse você pode perder o olho. Depende. Tem que ver, tem que ver. Xim, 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 xim. Alô?
Tá tudo bem por aí? Pessoas. Opa, tô aqui ainda. Opa, estou. Matheus tá também, só que ele tá mutado. Foi mal, já. É culpa da bala de prata. Bala de prata botou muita pressão na gente. Botou. É. Realmente fez mal pra equipe. Vocês que sabem. Vocês que sabem. Eu só não posso me estender muito depois das 10, tá? Porque é mais por questão de acordar cedo da manhã. Ainda sono saudável. Que... É bem isso. Basicamente isso. Voltei. Uhum. Opa! Estamos de Opa. Volta? Estamos de volta. Estamos. O Rator não falou. Ela falou da prata? Falou? Ah, beleza.
Eu cruzo os braços e tô olhando incrédulo pra ele. Eu estou... Esse cara tá desdenhando da gente, pô. Qual é? Você quer falar alguma coisa, meu irmão? Nós somos a melhor das criações de Gaia. Pode confiar na gente. A gente é foda pra caralho. Muito melhor do que aqueles lobos malditos. E o cara? É, mas... Isso, eu vou comandar esse mundo. Não é que ele acertou? E tudo vai dar certo, não se preocupe. Cara, só não discordo porque concordo. Depende, depende. Olha, eu acho que a gente devia ter uma liderança igualitária aqui, porque senão vai dar merda se um só ficar liderando. Olha, eu tô bem de boa sendo liderado, confesso. Não, sim. Eu sou um leão, eu vou ficar parado e mandar vocês fazerem o trabalho sujo por mim, né? Ah, então... Cara, você é o cara que tem duas lanças, tipo... Olha, eu falo realmente na mesma. Você é o cara que vai atacar aquele complexo com duas lanças. Você realmente... Não precisa de mais nada além delas. O conceito era não ter um líder? Não era isso? Líderes ajudam e atrapalham. Era pra não ter líder, sim, de fato, mas acabou que o Simbalaê aí se autodeclarou líder. Olha, se a decisão do se o Simbalaê no momento... Essa é minha cidade. Ponte. Eu sou o rei dessa cidade. É claro que eu vou liderar o nosso... É o cara. Olha, você conhece a cidade, sim, mas se a sua... Vou seguir ela. Se você diz, eu concordo com você. Tem certeza? Assim, caro, querido Cabo, eu não sou o que digamos um exímio mestre em combate. Então, assim, não que eu precise de um guarda-costas, mas, sabe, é uma situação complicada, pelo menos por mim. Um grupo de leões é muito mais forte quando está caçando junto. Informações como você diz? Perfeito. Disso eu entendo bem. E eu? Não olhando. Tapa na cara. Coitado, cara. Caralho! Caralho! Tá bom. Maluco. Não, tudo bem, eu entendo. É um trabalho muito difícil, e são 3-4. A gente não é o que diria ser o melhor esquadrão possível para poder invadir aquele local, mas eu entendo a sua preocupação, o jeito que você tá falando. Jura que preferiria contar com aqueles... A gente sabe que são roqueiros? Jura que você preferia contar com aqueles selvagens ao invés de contar com a gente? Ai. Eles meteriam o terror da cidade inteira. Mas vamos fazer o trabalho e vamos ser discretos. Pelo menos é o que esperamos. Eu vou livrar a minha cidade dessa praga. Discrição é meu nome. Olha. Como assim te bloquear? Eles descobriram uma forma de bloquear espíritos?
Meu Deus. Esse bagulho é recente? Tipo, eu que moro na cidade, eu que nasci na cidade. Mas como, é, mas como que isso... Eles... Então, como eles chegaram ao estudo... Nem mesmo a gente consegue fazer isso? Tão bem... não, o Metamorfo consegue fazer isso? Bloquear a ombra, se tiver. Deixa eu ver quanto que eu tenho. Ai, que eu brilho. Três sucessos. Eu também. Pera aí, eu vou jogar. Ele tem que jogar. Inteligência mais ocultismo? Um, dois, três, quatro. Só tenho quatro. Inteligência mais ocultismo. Sim. Ih, rapaz. Ô, louco. O cara que era pra conseguir mais sucesso, né, Larco? Ah, foi mal, cara. Eu tô péssimo hoje. O que a gente sabe? Cara, em dados físicos, eu conseguiria claramente vários acertos. É culpa desse bot aí. O único caso que eu vi sobre isso foi de humanos que conseguem. Mas a gente consegue não entrar na Umbra, mas eles literalmente conseguiram impedir que a Umbra exista nessa cidade? Isso acontece desde que eu nasci, bem antes de eu nascer, na verdade. Faz 35 anos que eu vivo nessa cidade, e a Umbra sempre foi desse jeito aqui. Ela nunca existiu. Cabo, como é que você consegue existir nesse lugar assim, sendo que a Umbra praticamente não existe aqui? Faz? Isso foi ele? Caralho. Eu fico meio surpreso assim, se existe fisicamente aqui. Você teve que fazer isso de última chance pra poder ficar aqui? Então a situação você realmente parece... é séria. Você parece cansado. Ele parece cansado. Parece cansado. Tem que descobrir. A gente tem que ver se é uma máquina, se é alguma coisa que eles estão. Falando aí, eu consigo mandar um Sense Wyrm no espírito aí? O quê? É o Sense a Maker's Hand. É um Sense. Eu não sei o que dá que pra mim usar segredos? Quero usar segredos pra ver se alguma das fichas que eu achei tinha algo que falava sobre essa coisa de bloquear a Umbra. Opa! Peraí que eu acho que cortou um pedaço. Os primeiros a sumir foram quem? Vampiros. Ah, tá. Bloqueia são o quê mesmo, perdão? Tubarões, tá perfeito.
Entendo. E eles bloquearam a Umbra completamente? Uma pergunta, você sentiu Ok, eu faço isso pro cabo. Eu falo pra ele sobre esses papéis que eu achei, comentando, né? Como eles tiraram o sobrenatural da cidade ao longo desses 50 anos. E de que provavelmente eles estão usando alguém, uma cobaia, pra desestabilizar a Umbra ali. Eu consigo jogar algum teste de rituais ou talvez investigação para tentar imaginar o que poderia ser esse elemento chave de que eles estarem banindo a Umbra? Confio, hein? Se eu não conseguir, eu só não vou ter essa informação. Ou, tipo, vai cair um raio na minha cabeça. Ah, tá. Caralho. Aí um raio na minha cabeça. Tá, eu vou tentar então. É inteligência do cultismo, então são 5 mesmo. Confio, vai, confio. 5 dados. Nossa, não acredito nisso. Putz, cara. Vai. Que? Consequência. Bom, acho que esse tipo de informação é útil. Saber com que a gente tá lidando. Sim. Então tá bom. Mano, os caras vão atacar a gente, fodeu. Eita porra. Escolhe uma, tá? É. Como assim, inimigo? Qual inimigo você pegou? Eu não tenho inimigo até então. Caraca, mais consequência. Eu acho que o do currículo é melhor. Não, pera. Qual que vocês acham melhor? Cara, lá dentro, aparentemente... Tá mais bonito pra história, pro roleplay. Que casa, né? Já que você falhou lá. O que? O... Do inimigo. O inimigo? Não, inimigo não. Não, inimigo não. O que, tipo, eles descobriram uma falha no seu currículo e eles podem rastrear você. Ah, sim. Tipo, tecnicamente eu me expus pra eles tentando me invadir, tentando me... Entendi. Eu tenho que escolher uma dessas três consequências que você me deu, é isso mesmo, né? Ô, Thiago, o inimigo seria quanto? Eu
Nossa, pelo amor de Deus, não pega o inimigo. Não. É lógico, caralho. Mas parando pra pensar, esse inimigo, ele pode, de certa forma, ajudar a gente. Caralho, como? Não, eu acho que o inimigo é o pior que você pode escolher. Não, eu acho que não. Eu tava entre o terceiro, né? Só que daí eu pensei, cara, eu vou ser uma bomba relógio lá dentro. Não sei o que vai acontecer. A gente já tá com muitos problemas lá dentro. É, a gente, então, eu fico, então, eu pego, eu escolho essa primeira mesmo, que é o, eu, querendo ou não, eu fui descuidado, tentando invadir eles, acabei passando muitas informações falsas, mas também verdadeiras, e que eles acabaram tendo informações demais de mim. Então... É. Certo. Bom, o bar de novo. Depois que foram colocadas todas essas informações, né? Eu olhei pela janela, passei todas as informações para eles, falei assim, pessoal, agora, lembrando de um caso parecido, de uma coisa que aconteceu comigo 3 anos atrás, e eu nem imaginava estar aqui com vocês agora, nesse momento, eu tive esse encontro, um encontro com uma criatura que eu não sei dizer exatamente o que era, mas eu lembro que, nesse momento, quando eu encontrei essa criatura, esse ser, eu senti uma coisa muito, muito estranha. E desde que eu cheguei nessa cidade, eu tava com essa sensação, mas eu não conseguia me lembrar. Eu não conseguia bem... Como faz muito tempo, né? São 3 anos. Eu acabei deixando essa informação de lado, essa sensação, achando que era apenas um mal-estar. Mas eu acho que isso pode... Essa criatura pode ter alguma coisa a ver. Não sei, mas parece que tem alguma coisa ligada. Essa criatura tá ligada com o que tá acontecendo aqui nessa cidade. Aí eu olho pro carro, viro pra ele e falo assim, acho melhor a gente sair daqui. Por quê? Dada a declaração dele, eu olho ali pra ele um pouco surpreso, né? Tipo, parece que a minha informação foi um pouco útil. E eu remeto um olhar assim um pouco orgulhoso. Como se autossuficiente, tivesse dado tudo certo por causa do que eu consegui. Ô, Thiago. Bom, eu vejo que você é um... Pode ser um bom soldado. É.
Thiago, quando ele fala do carro preto, eu quero olhar pra gente, eu quero olhar pra janela pra ver que tipo é esse. Eu tento impedir ele. Na hora que ele tenta, porque eu só quero que a gente saia de lá logo, porque eu não tô achando isso muito legal. Continua observando o meu bar. Tudo bem. Não vamos ficar aqui por muito tempo mesmo. Eu acho que a gente tem que pegar nosso plano de ação. Sim. Logo. Vamos pegar. Vamos sair daqui. Sim. Entendi. Vamos tirar tudo que possa. Tudo bem. Vamos tirar tudo que possa remeter ao plano aqui dentro da casa do Kaiser. Caso eles consigam invadir aqui. Levem as plantas. Tudo bem. Vamos nos encontrar. Vamos marcar os pontos de encontros para o dia da operação. Essa é a última vez que vamos nos falar até lá. Certo. Certo. Ô, Thiago, só um... como os caras, eles estão meio que me procurando... Eu tenho conhecimento de que eu tô sendo rastreado ou eu nem imagino? Certo. Entendi. Certo. Não, tudo bem. É que só nessas duas semanas, né, como colocando tudo que a gente colocou, não, eu fiquei mais recluso, fiquei um pouco meio andando ali pelas sombras, fiquei mais, tipo, sem chamar muita atenção, tipo, mesmo, assim. Coloquei roupas mais normais, porque igual eu falei, eu uso roupas. Então, eu fiquei mais stealth. Por precaução somente. Uma pergunta. A mesa então vai ser bem pequena, então? Tudo bem. Eles dão acessões. A gente toma mais perto do armazém, que é onde é o local mais fácil. No domingo à noite, né? É isso que a gente é combinado, certo? Por volta das 10 horas? Por aí. Imagino que esteja menos movimentado nesse horário, nesse dia, né? Então... Sim. Como que é o muro? É grade ou é um muro-muro? É, isso que eu ia perguntar. A gente vê algum tipo de portão ou alguma porta, sei lá, alguma guarita, alguma coisa? O armazém, ok. Tem câmeras por ali? Bom, eu posso tentar. Eu tenho super pulo e posso pular a grade, então. Não, calma. A gente pode ter trazido um alicate de cortar arame? A gente pode estar com uma bolsinha pra poder fazer as coisas? Preparação? Uma bolsa com os itens, tipo, da operação que a gente vai usando no meio do caminho? Acho que isso precisava ser comprado, hein? Eu
fosse aquele alicatão de cortar arame, sabe aquele? Uhum. Esse é meu item. Eu trouxe um kit de gazua. Não precisa, antes de vocês não precisa, escolherem. Pô, essa é, não precisa do gazua. Mas você vai sozinho, a gente vai separado, tá? Ah, tá bom. É porque eu consigo abrir as coisas com toque. É, mas, né? Eu não vou estar sempre com você. Tá bom. Pode falar, Ana. Desculpa. Antes de vocês escolherem, só pra comentar, eu tenho uma habilidade que eu abro portas. Eu também. É que eu ia falar, a gente não vai estar sempre... É, eu abro portas sem precisar de nenhuma ferramenta. Então talvez a gente não seja tão útil, a gente ter alguma coisa pra abrir portas. Ok. Tá. Depende. Que tem nós temos dois membros do grupo com habilidade pra abrir portas. Essas gazuas. Eu acho que é mais que suficiente. Eu tenho uma lanterna. Como eu vou pegar, eu vou procurar o... Serei eu que irei procurar os relatórios. Eu imagino que eu não vá poder sair acendendo luzes, então eu vou ter uma lanterna. Bom, o que eu posso ter? Ainda não sei, ver com outras pessoas aí. Ele auxilia. Eu posso escolher um item e passar ele pra outra pessoa? Pode. Então, no caso, o meu item seria um pendrive. E eu passo ele pro rapaz aí que eu fiquei orgulhoso de descobrir as informações. Claro, eu passo ele assim e falo: eu espero que você consiga muitos arquivos. O Arus é bom em computador? Cara, eu tenho... Cadê? Eu tenho computer 1 e Technology 2, então... Mas sua inteligência é quanto? Na hora que ele diz que ele não sabe o que é um HD, eu pego de volta o Eu tenho 3 de inteligência. Você jogaria 4? Jogaria 4 dados pra um teste de inteligência mais computador? Sim, acho que dá. Alguém tem mais que isso? Eu não tenho, infelizmente. Ana? Ah, tá vendo? Ninguém fez um cursinho de TI, tá ligado? Eu tenho só 4 também, então escolhe. Eu o Victor. Ou o Alarcon que vai ficar com. Eu não posso andar com isso, não, porque... É o Vinícius. É, seguindo a lógica seguindo a lógica da Ana, de fato, faz mais sentido eu ter o pendrive, porque sou eu que vou tentar buscar essas informações. Aí eu tenho o computador 2 na ficha. Só que tem inteligência 2, né, ô burrão? Você joga 4 dados, eu jogo 4 dados também, e aí? Tá certo. Eu acho que mas você que vai atrás dos arquivos, então leva você. Faz mais sentido, tipo, mas sei lá, se quiser carregar um pendrive aí pra espetar, eu vou direto pra baixo. Eu vou direto, vocês vão baixo. Certo. Eu vou pedir pra vocês chegarem até o armazém. Como vocês vão fazer isso? Igual eu falei, eu tenho super pulo, eu posso pular por cima da grade. Quanto ela tem de altura? Por que você vai pular a grade e fazer barulho cair no chão se eu tenho quarto? É verdade, você tem a ferramenta. Mas a ferramenta aí vai fazer bastante barulho, né? Concorda? Não vai. Não, é só um clique. Não precisa. O lugar a gente tá, tem um portão pra abrir? Não tem portão. Eu perguntei isso já. Se você der o super pulo, você vai cair do outro lado fazendo super hero landing, vai dar aquele pau no chão, Eu vou abrir a grade, porta vergalhão, passo, puxo pra galera entrar e a gente vai na surdina, tentando evitar as câmeras, se tiver no caminho, até o... Eu vou usar uns meus... Qual que o que tenho aqui? É que eu não li direito sobre os dons. Eu acho que eles estão com o livro aí, caso pode, né? O Night Passage é tipo... Eu literalmente posso ficar... eu não vou ver nenhum dom. Pera aí, eu vejo pra você. Eu acho que os dons não vão funcionar porque a gente tá... Quem tá observando a gente, se alguém vê a gente, é câmera, né? Então o dom não faz efeito na câmera. Não faz? Nenhum dom faz? Não. Invisibilidade não faz efeito? Eu acho que é tipo ofuscação, não é, Thiago? Como que é o nome dessa habilidade? É só dele, é só ele que tem. O Night Passage. Ah... Obrigado.
Não sou obrigado. Bastete pode caminhar por áreas escuras e ficar efetivamente invisível. Isso presente ainda contra luz repentina. É, ele caminha no escuridão, ele fica invisível no escuro. É ativo esse dom? Não precisa ativar ele? Você tem que jogar. Gasta um de gnose e rola destreza mais subterfúgio ou occult. Dificuldade 7. Tá. É, eu acho que... Tem bastante as escuras pro Inferno? Não, então beleza. E o Invisibility? É, não, invisibilidade não precisa estar no escuro, mas é a mesma coisa. A câmera vai pegar você de qualquer jeito. Ah, então deixa. Só vai ter quatro negros e só ele invisível, tá ligado? Ô, Thiago, a gente pode ter, tipo, uma ideia de onde que fica a sala? A sala de câmera? Vocês tentando perceber. Sabem que existe sim uma sala de câmeras pra parte de cima. Só que ela pega só as câmeras de cima. A gente sabe que tem lá embaixo? Lá já embaixo é alguma coisa. Tem uma sala de câmeras, porém vocês podem esperar que ela seja mais protegida. Mas já é alguma. Se a gente desativar as de cima, já é alguma de coisa. De cima, né? Se tivesse alguém aí que vira um gatinho pequeno e pudesse correr até a sala de câmeras, né? Eu ia fazer isso, tava só esperando vocês terminar de falar. Tudo bem, então, vamos fazer assim. Vocês, tipo, vão lá em cima ver. A Ana, acho que vai lá desativar as câmeras de cima e eu vou descer pra tentar desativar as de baixo, pode ser? Não, pera. Calma. A gente tá chegando no armazém ainda. Para, um momento. Eu quero usar meu ancestral, eu olho ali pras câmeras, elas têm uma movimentação, tipo, pra gente achar um ponto cego, eu faço isso na Pets. Isso aqui vai ser fácil. Joga pra mim o seu ancestral, e aí você joga pra mim um teste de inteligência mais manha. Peraí, por que você fica procurando o ponto cego da câmera no lugar que você trabalha? É. Ela pode dormir, tá ligado? Eu faço também. Você não procura ponto cego na câmera onde você trabalha? Caraca, eu tava vendo errado. Minhas câmeras não tem ponto cego, não. E olha lá. 300 câmeras no lugar lá. Nossa. Você trabalha mesmo? Eu tava trabalhando na Facens, pelo menos. Até você trabalha na Cheia? Trabalha na empresa de câmeras, tá ligado? Posso fazer isso também? Foi ancestral dela, eu acho, né? Mas eu posso fazer isso com os meus próprios atributos, procurar o ponto cego das câmeras também? Deixa ela aí na frente, Vitor, sossega. Ela vai sozinha, desativa a câmera e a gente passa sem ter que fazer teste. Ninguém vai suspeitar um gatinho no meio da base militar. Tá bom. Super normal. Um sucesso não daria pra você identificar pontos cegos. Eu vou ativar meu defeito, então. Puta que pariu. Ok, você vai ativar o seu defeito, aquele que você vai ficar insistindo na ação. Esse mesmo, porque como assim eu não consigo identificar um ponto cego? Vira um gato, vai por baixo dos carros. É no fundo, deve ser um estacionamento isso aqui. Sim, faz isso. Teste, então, pra mim, com 3 dados. E aí, a dificuldade é 1 a mais. Ou seja, era 2, agora é 3. Confia em ela. Putz. Rola força de vontade, Ana, por favor. Rola força de vontade, pelo amor de Deus, Ana. Bom, contando o meu defeito, eu posso fazer uma ação imprudente? Não. Porque eu vou fazer o seguinte. Meu Deus do céu. Eu não tô escutando vocês, eu falei que eu tô com problemas técnicos, mas eu escutei vocês gritando um não. Eu vou fazer o seguinte, eu quero me transformar em gato. Ok, daí em forma de gato, eu vou descobrir o ponto cego das câmeras no meio do negócio, pra ativar minha qualidade que eu ganho 3 dados. Ok, primeiro eu vou pedir o teste pra se transformar, você tem 6 dados nisso. Nossa, olha a merda.
Caraca, mano. Fudeu. Olha o sucesso excessivo. Nossa. Não foi excessivo. Por um não foi excessivo. Exatamente. Aí o Thiago fala, não, foi excessivo. Ela só precisava de 2 dados pra poder virar gato. É. Você vira aquele gatinho pequeno com as orelhas compridas, né? O pelo rajado? Sim, eu tenho um pelo quase como se fosse uma jaguatirica. Assim que eu achar a imagem, eu mando pra vocês. Então você vira aquele gato, mais ou menos do tamanho de um... Assim? Não é tão pequeno, mas também não é enorme. Um gato médio. E agora você vai tentar achar as... o ponto cego por você mesmo. Eu pedi um teste de destreza, mas furtividade pra isso. Com mais 3 dados por causa do seu... da sua qualidade. É, antes disso, eu informo, né? Eu olho ali pra eles e faço um joinha. Tipo, tá tudo certo, com um sorrisinho em forma de gato. Eu faço uma cena de cabeça pra você. Vai, ai, que cena maravilhosa. Eu faço 2 joias de volta. Eu faço, tipo, eu bato com a minha mão na minha cara assim. Meu Deus. Agora ganha 5 de destreza, hein? Mais 5 de destreza. Eu vendo a desolação do meu querido amigo Akin, eu coloco a mão no ombro dele e sussurro. Acho que a gente vai morrer. Eu já sei disso. Nossa, mãe. Quantos dados de destreza, mais furtividade. Ok. 5 sucessos, você consegue perfeitamente andar nas sombras. É um gato, ninguém vai reparar num gato. E você consegue ver que as câmeras, sim, tem um ponto cego. Se vocês forem caminhando, seguindo pela esquerda, em diagonal, as câmeras não vão pegar vocês. Porém, o armazém tem 2 câmeras de frente com ele. E ele não tem entradas no fundo. Ou seja, vocês podem entrar apenas pela janela, é o único ponto cego do armazém. Lá dentro, você tem noção que tem mais câmeras. E lá, realmente, não teria outro ponto cego que vocês não conseguiriam passar despercebidos. Porém... depois dali, câmeras pro lado de baixo, que tem a sala de câmeras lá embaixo. Mas não chamaria atenção a princípio. A gente passar por essas câmeras de dentro do armazém? Ok, depois que eu faço esse ato arriscado, né, como forma de gato, eu volto ali, né, pro grupo. E eu não entendo, eu consigo falar em forma de gato? Faz os sinais e a gente entende. Você consegue fazer expressões corporais... pra mexer, tipo, você mexe a cauda, levanta o corpo pra indicar ações. Um, você pode rolar vigor. Honrona. Mais instinto primal, dificuldade 1, e você transforma a sua traqueia em uma traqueia humana. E você consegue... você não tem transformação. Eu não tenho que gastar um ponto de força de vontade pra isso também? Ela não tem, ela não pode fazer. Ela tem um defeito que ela só pode transformar completamente. Faz a mímica, faz a mímica. Ali por gesticulações femininas, né? Levanto meu rabinho, as minhas orelhas ficam erguidas e eu aponto todo esse caminho que tem que ser feito pela esquerda. Como ela provavelmente vai estar guiando vocês, eu não vou pedir um teste pra vocês interpretarem. Ou seja, ela só meio que indica ali que ela sabe o caminho... E vocês começam a seguir, enquanto o gatinho vai na frente, vocês vão apenas acompanhando os passos que esse gato dá. Todo mundo abaixado, por favor, viu? O espírito não tá com nós aí, né? O espírito ele não tá presente aqui, mas se sentem a energia dele. Show de bola. Só que tem um problema agora, que é a entrada no armazém. Tá bom. A gente pode ir, o ponto cego da janela, dá pra fazer isso? Dá pra ir por ele? Bom, as janelas desse armazém, elas são altas. Ou seja, vocês teriam que fazer um teste pra mim, todo mundo. Mas a gente tem um maluco que dá super pulo, né? Então... Destreza que a janela... mais esportes. Eu posso tentar usar o meu super pulo? Pode. Destreza mais esportes? Deixa eu ver quanto eu tenho. Eu acho que eu tenho 8 dados, ó. Como o super pulo é um dom, como é que funciona mesmo? Eu já tô indo checar aqui. É 8 dados.
Uma pergunta, Thiago. Se eu passar muito rápido, as câmeras poderiam... Se eu for uma velocidade muito absurda? Deixa. Você faz um teste de força mais atletismo para ativar o dom. Se você conseguir sucesso, a sua distância de pulo é dobrada por uma cena. Nossa! Eu fala de novo? Fala de novo, eu tenho que rolar o quê? Força aí? Força mais esportes. Mano, eu posso entrar esporte dizer... Esporte seria no quê, Lucas? Atletismo? Athletics, isso. Athletics, ok. Força. Nossa, eu sou muito forte, realmente. São três. Mas você precisa de um sucesso pra ativar o poder. Uhum. Quantos sucessos já precisa pra gente conseguir pular? Uhum. Pra cinco. Conseguir pular são três. Eu fiz... Ih, fudeu! Nossa! Então, Thiago, eu tirei 5. É, pra você tirar um sucesso acessível, são 4 sucessos a mais. Ah, ufa, então. Uma pergunta, como é que funciona o Speed of Tong? Caraca, eu pulei. Pulei pra caralho. Ok, os três primeiros conseguem entrar. O gato e os dois humanos conseguem pular e agarrar na janela. Eu tô indo por último mesmo, então... Eu posso narrar minha cena? Posso fazer uma coisa bonita? Pode. Aqui é tua, moleque. Aqui, vendo aquilo, ele vendo, por querendo provar ser útil, pois o espírito volteu pra ele, sentiu aquilo, ele dá um salto e com o seu corpo atlético, ele faz movimentos de parkour e consegue passar pela janela. Na forma muito épica. E vendo ele lá em cima, eu simplesmente agacho, dou uma empinada na bunda pra poder ativar os glúteos e dou um pulo. Aí eu falo, que filha da puta. Todos conseguem entrar apenas pulando pela janela e vocês caem ali bem no armazém. Tem diversos armários em volta. Não tem um caminhão ali, mas vocês veem a escada que leva pra baixo, algumas câmeras no teto. Vocês, por enquanto, estão fora da visão das câmeras. Parou. E vocês estão ali posicionados furtivamente, prontos para adentrar. Mas só na próxima parte. Porém, a sessão acaba aqui hoje. É. Ah, tudo bem. Incrível. Beleza.